Finiconte, há mais de 20 anos no financiamento automóvel. Colocar na área novamente, corta o Braga e agora Vasco com Vítor Oliveira. A bola sobra para Vítor Gabriel, pode ser perigoso, atenção. Leva tudo na frente, Vítor Gabriel, falta para Comamelo, remate. E lá está, podia ter sido aqui o empate. Só canto e...